partido, ela cortou uma grande, bonita, muito gostosa. E todo mundo falou: olha aí, professora, é uma maçã, não tem nada demais. E ela pegou a outra maçã, que ela tinha batido um pouco, que ela tinha machucado aquela maçã. Quando ela corta, aquela maçã tem partes escuras, partes machucadas. A molecada fala: credo, professor, então elas não são iguais. Então, sim. Só que quando a gente machuca alguém, alguma pessoa, alguma coisa, as coisas ficam diferentes. Ela fica com manchinhas, ela fica com coisas machucadas dentro dela. Por isso, eu quero entender por que que vocês brigam tanto. Por que que vocês não se entendem? Vocês não são iguais, não são seres humanos, não são alunos? Aí eles falaram: somos? Então, porque de repente, às vezes, vocês pegam um coleguinha e ficam abutinando aquele coleguinha. As escadinhas que eram. Então, a mãe ficou sozinha com os meninos e todos os anos, naquela época de Natal, ela tinha que vender coisas para abastecer a mesa. Só que chegou um tempo em que eles já tinham vendido tudo e não tinha mais nada para vender. Só uma coisa, ela não abriu mão. Essa ela não vendeu, um rádio. Aquele rádio era a alegria da sua família, dos seus filhos queridos. Então, pelo menos, se não tivesse nada para comer, ela ligava o rádio e a musiquinha estava lá, alegrando o interior, a alma de cada criança que ali estava. Ela ligando o rádio, estava numa estação em que o locutor dizia assim: olha, se você tem fé, acredita que Deus existe, ligue agora para a rádio agora, imediatamente, que nós daremos um presente para você. Ela, uma oportunidade, é Deus falando comigo. Ela não tinha telefone, não tinha nada, ela correu na luzinha. Foi na casa da mãe da Jesuína. Chegando lá, e acaba a festa: ô, Jesuína, eu vou te pegar, eu vou te comer. Bateu lá, bateu. A mãe abriu: Marina, Marina, me ajuda, acaba a festa, ela quer me pegar, ela vai me comer, Marina. Você besteira, menino, que cabaço não tem ninguém. Aí a mãe pegou, a mãe de cabida como era, passou a mão no espelho, para cabaço tem que ver, né? Ela passou a mão no espelho e mostrou para acabar. Ela cabaço, agora foi cabaço para ti com ela. O que ela fez? Aí a minha filha, agora tu vai deitar na cama despedada, já fez uma guinagem demais e vai para a cama. E a Jesuína foi para o quarto deitar. Quando ela se deita lá no cachê, ela está quase dormindo, ela escutou uma vozinha: oh, Jesuína, eu vou te pegar, eu vou te comer. Tudo que vocês estão fazendo, preciso de uma reunião com gente. Ninguém tem nada, doente do controle, que controlava todos os presentes, que foi expulsado. O do marketing, que fazia a propaganda do Papai Noel, também se assustou. O doente do administrativo, que cuidava das finanças, daquilo que tinha que comprar, todo mundo ficou assustado. Porque o doente entrou desesperado na fábrica. Reunião já! E reunião já! Tá bom, pararam a fábrica e sentaram para ouvir o que o doente tinha para falar. Gente, vocês não têm ideia! Vocês não têm ideia! O ICBN
Acertou.